I thank you so much. E aí, galerinha do bem? Acabei de acordar aqui, mano, e tá muito frio lá fora. Vou colocar um screen aí de quantos graus tá agora, tá 0 graus. O dia tá bonito lá fora, tá como sol, eu não sei se tá dando pra ver direitinho aí pra vocês. Mas tá bonito, tá o sol. Então eu vou ficar um pouco aqui no sol pra dar uma esquentada, pra dar uma animada no corpo. Já são meio-dia já, tem que fazer alguma coisa pra mim comer. Eu acho que eu vou comer uma pizza, tô com vontade de comer pizza. Não sei se só eu, mas eu adoro comer pizza de manhã. Mano, ficar nesse sol aqui é muito bom. Cara, eu acho que já deve estar olhando tudo com esse barulho. Singing to the radio, but I'm still feeling like I'm all alone, all alone. 'Cause it's been a little while, we've had a little fun. You say we're on our way, but you never come. I never see you in the daylight, only after midnight. When you come calling, calling, you say you love me when you see me, throw your arms around me, say we got some killer vibes. I hit the brakes, keep you out and then I'm on my way. And before you're passing out, tell me. Nossa, agora sim, a gente tá um like a índio. Ó que da hora! Ah, você tá pronto? Prontíssima. Imagina isso de dia. Não. Que escasso. Cheio. Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. Que testa de gato que isso aí é bom. Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. Aqui ó, aula de arquitetura. Estão fazendo essas paradas aqui, ó. De novo. Vamos lá, pô. Povero babbo. Fai video per Snap. É io non ho Snapchat. Te l'hai strafatto. Ótimo. Olha só que da hora. Fui perceber agora que, tipo, puder doar roupas, sapatos pro pessoal da África, tá ligado? Lá pro sul do mundo. Assim, você coloca aqui dentro e eles mandam pra lá. Muito da hora. Eu fui perceber isso aqui agora. If you fall, I'm falling too. If you call, I'm calling too. What you want, I wanna do. Just tell me, and we can decide.
esse vídeo provavelmente tá saindo depois do Natal. Então eu espero que vocês tenham passado um Natal magnífico com pessoas que realmente você ama. Eu já queria agradecer desde agora todo o apoio de vocês. Muito obrigado de coração. Espero que vocês continuem ao meu lado. Essa daqui foi a escola que eu estudei durante 2 anos. Se vocês quiserem que eu explique como funciona a escola aqui na Itália, mano, é só vocês pedirem aí nos comentários. E eu faço um vídeo explicando pra vocês direitinho como funciona a escola aqui. Da hora, ela é enorme. If you fall, I'm falling too. If you call, I'm calling too. What you want, I wanna do. Just tell me, and we can decide. I don't wanna fight. I'm getting money now, everything. Normalmente na praça, no final do ano, eles colocam... Eu não sei o nome disso em português. Pra aí você pode patinar, tipo... Muito da hora. I thank you so much. And together we can change the world. We're already changing the world. Muito bom. The whole world is looking at us. And what I want to I am the one, what we're made of. What are we made of? Parece muito fácil, mas não é não. Raf. Salve rapaziada, chegando ao final de mais um vídeo aqui. Obrigado por você ter acompanhado até agora. Queria mandar um salve aí pro Júnior Pimentel, moleque firmeza aí que tá acompanhando os vídeos. Valeu, cara. Obrigado por estar acompanhando meu canal. Nóis. Se vocês quiserem que eu mande salve pra vocês, é só vocês comentarem aí embaixo aí pedindo salve, que no final do próximo vídeo eu vou dedicar alguns segundos pra mandar um salve pra você. Fechou? Abra a mente, evolua.